mas sempre respeitando, sempre com uma postura respeitosa, porque você quer respeito do seu filho. A partir do momento em que você trata com desrespeito, é desrespeito que você vai ter de volta. Não tem jeito, isso é a lei da vida, né? E se você trata a pessoa com respeito, ela nunca vai ter razão, nunca vai ter motivo e nunca vai ter condição de desrespeitar você sem você ter plena condição de colocar são ali os parâmetros do que é aceitável e inaceitável, entendeu?